Segunda semana na Xanana Guzmão visita ricas no Subarfaten e a Sucubauro posto administrativo Los Palos, município Lauten. Xanana Guzmão há muito com a família saudosa da Sinta de Jesus, ela visita a Fatem nebe Uluk na Subarba, nebe Laude durante minuto tornulo na Larang. Visita nem dar visita, arrumar também, tamba a noite rica situação, nem bem a soro e a tempo nem bar. Visita fato histórico, já nem ranissam visita, badala rua, tamba antes, né, e a tina rio do Alima, caira la Xanana Guzmão, rala ona visita badahulu e a momento nem bar. A foi em Liu Tia Tina Sanulo Resin Lima, líder carismático, né? Mas visita fale, fato que a ida pertence a Rússia Saudoso Pedro, no saudoso da Cinta de Jesus Netos Larang, nebe durante a Semana Rua, Xanana Guzmão retan curativo, tamba moras malária. Mas a ligação né? Começou na bolo quadro Cira, a tuba o dogos né? Iramalaro o Iacoto Kunbane, a me a tu Rune Behato Forda com o curso de serviço no Inusá, você não é para Itabane, Laosba, de Oceida, Oceida, lá tem a Halobotida, lá tem a Correna Malo, Hanu em Seida, você não é outro. Ai, a me torna. Lá o Rússia não vai mais torrer, e a irmã lá não é, falou de semana rua. Estava lá o Itua, Betocó na Autoba. A Bafale falei dia que estou lá, falei Betocó na Autoba. A Catia Estrada mais torrer. E nem acá, Polinacha, nós quadro ida, e te dei a base, né, da sala sato, beato, cima o curso, né, Polinacha, a Reba, a uma cadena, né, ei. Hanese ne ite kusu ga mai trata o mai re o be roko am sai be hudi ne be di no ne se fiar ao se a cara ite bele tumba a mine tos hanifirik o hanu ketuas trata ela no baba recupera tia enquanto a mine malu recupera tia maka vai estar na Resenene, né? A tomate ela é crecas, beto coloroso, fulantulo, né? Beto coloroso, aula bela de mim, aula bela de mim, né? Repata de missão, né? Nede, a Resenene, se não concorda, dia, nem uma glória, mas, né? Como ligação, e a rola de mal, se não, mas, ali na cinta. Dia que tu és mamãe. A tua é lá, não é? Bedoco. Ao ene de livros para a tua. A leia. Tem o filho.
tene di pasar ba lo ri we o pera feu perita eh we the my dog ni lor lor da ne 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 ni de ba ne ni la la o ba be re di re al mi silasia Ah, o vedo con la Fatima, ho sentito come ha ammato, ha musicato. Ha cominciato a recuperare, ha cominciato a recuperare e ha sentito per piedi con l'anno e due. Tu, e beh, lì un po' di tempo, ho sentito lì un po' di tempo, ho sentito lì un po' di tempo. Loro di a come è detto sin sai di sin filona si de botilia i de ne fatti ne much la cinale ia si la giuda ha au io mi vedo malte o la cregas li un mo meno pula di tolu che era Le va a fare come mi tratta, salve ti amo. Le va a fare la lua di relazione, la famiglia di Renta mi si risalva. E tanto ne ha detto che per lontano io ero l'anno. 79, a me si è buca, a noi di attuale che ride di oggi non sa. E não é que a oração ainda que medo em tempo de ter-se da mão, a noite e me ela salva a alma, a mãe de Deus lá. E não é que a outra relação, fundo minha nena numa relação, então, tiro a mundo com você da cara e que de lá o mundo ter-se a mundo, né, o ensino com o ensino que liu. Também de lá o dia da mata, de lá fala o ida, ela não é, mas ida nem é. Importante para a gente, para salvar a minha vida. Lá é a mate, lá é a mate, 79. A coisa ruim, mala, ela estava mala e a mora. E ainda nem uma relação com o Félix ainda. Que duas, o lugar plástico, mas nem calência, nem leia. Até um belo de beijos no bar. Ainda estava ele lá, não havia. A tua risca, cara, com duas louras lá, o Félix Magazaga falando para a areia, mas uma mãe, vai com tu, né? Faca a minha mãe, a mostra, pronto, a nessa risca lá. E ele vai galo, e o Félix, com tuas matas, tia, a mostra, teta, que minha, o dia, e vai, fui no outro dia. É boa de relação especial, é uma cuidadoita. Não é uma raufia, só é moro de Timor, né? Mas é moro de Timor, nós não malos, né? Nós é moro de Mas é moro de Timor, né? Também, hoje, né, Rássicmos, o comandante L7, ia preparar ela de novo, de Lima, na rua Torre, né? Hoje, é moro de Timor, eu aprendo a música duas e a Subaranga, a Lara, né? Mas hoje, é moro de Timor, eu cura que duas, né? Lima, né? Em Bela Era, Ruzu, né? Há uma cura, há uma trata roa e morto. Líder nacional Xanana Guzmão Hateten e Atinan Rihun e Dato Sia Hitu Nulure Sin Hitu e a momento neba Sira Halo Observação ba População Sira Hotu Rodi Hanoen Inimigo Sira Sela Hetan Sira Mas beto ia neba Ema Barak Makmate Tamba Hetan Ataque Rusiro Nebe Para Yatasi Laga no Watu Carbau. Operações Campanha, cerco, aniquilamento, vá, setores, o todo, na Beja Rui, a julho, agosto, 77, Rússia, fronteira norte, fronteira sul, centro norte, centro sul, centro leste e a ponta leste na Beja, Rússia, estrada, Balcão, Viqueca, todo, Tualané, a me resolve cada população toma. Saiba a forma de bem. Faz todo de forma de bem, não encanta que inimigo lá saia, também fornaram, mas bem,
rojo si tasi laga ninian ia watu kerbau ninian ho avião si da barrega na ba população mate na banaba a meu gendri semana tolo de dia 20 de novembro 78 contactou a direção central e centro presidente Nicolau a medida a medo sai o cima de Bian, autoriza, me vai me sair de o cima de Bian, e 20 de novembro, por nomear o responsável da guerrilha Ponta Leste. População é uma cara outro. Força se era bato outro e acendo de Bexfila e dita que não me cari. A Milão, população é uma cara, oh, e mate Bian Barra, que tu deves. Vamos fazer maroto. Mas a Rússia quer seguir a balo e liga o mal no bar. Toma quadrilha na arma ovelhas. Me rara neninha a me serviço o lucro, serviço muito que tinha. Malo seria uma petina no bar, balo sem morrer no bar. E a 7 de dezembro de 79, calané, a me raca tu sim uma petina e mais me rara. Mas Raja Miguel nia o Massori, Calambote, Rudi, Maluk Balon, Simores, Mos, Eurico, Movele Gira, Mate Tiona, Lori Hauba, Fatupu aqui de Ia Norte Naba, Narang Oi, Rudi Buca prepara de Rau Kona Hanu e Kona para a guerrilha, está uma guerrilha nem a saída. Nenê, Macabolo, 4 Sira Nabe, Bisbisi, Vamos, oi, Nabá, Buca aprende, Buca Hanui. Também tem que a região autônoma de guerrilha, né? A tal era a guerrilha Sida. A me consegue a ligação Kiki com a Sirene. Maca começa a reta a ligação Badili. Se dá a organização clandestina, se dá o loz, diria. Mas, com a família, né? A família Nabá, Barroso, a me Buca Russo, de. Membros do Comitê Central, se ir aí a centro do mar, nem o Saona, nem se ir fora da Ocona, tem cada ir nem mate, ir nem tiro mate, ir nem ojo, ir nem rende, ir nem bacair, nem a minha companhia da Ocona, nem. Ou falo ir nem macã, ou ligação, quadro se ir a Ponta Leste, nem a cusi sorim a estrada Lautemba, Lorema, Helene, Ladunia, a mesa maqui, lá o Helene. Se o Ciro que falei sobre o balão no bar, a Nessa Capulá e Gira, falou Tchá e Gira, é uma barra que deves. Começa a contacto o Cira, a tu, a Mahuno, a Junto Tchá e o Ciro Loré, a Neuto Lubuquida, né? A combina de a tu bato e a Soro no bar, né? A tu Belé. Começa a rano ainda da Ocona, o Inusá. Nem me agradeço o Siné. Lá o Nenê, lá o Nenê, ali o Tiba Homem. Nem aquela aí em março, 79 vida. Mal o Siné, a carga tem, né, Homem, Nenê. 79. Daqui do dia, ainda me agarralo. Ralo o Idenê, houve. Nós somos que nem como Lima, UAP, Unidade de Ação e Progresso. Nem é homem, março. Nem a minha barra que vai, nem como sai, está todo nem lá os agora, nem como aqui, e a Dili nem lá, o Luca. Nem vi o Sinubá. O Sinubá passou no mal dia com o quadro Cirilo. Mas o quadro Cirilo que estou no mal, nem essa fata Luca o André. Também nem cá, a mim. Concordo na malu, também há uma que mais o centro no Babe, há o conhecido de Don Rai. Há barro, lá barco e cozida, a minha rua mesa. Lá barco e cozida, a minha rua mesa, a cozinha na Rússia Meco, foi na Tina Rua, não foi mate, e a cozinha no Babe. A minha lá, também há o atendido de Don Rai, a minha lá, lá, uma que, oh, vai, ali com uma unha sul no Babe, a soro. Estava no Matão Rua, com o Rodo, o Sirne Rodo, e a medida pronto. Começou na Ranuíndia, bem rira, maquita, bele, controla forças, Rodi,
colhia de Dagona, onde chama que organiza também a população, é uma controle autona, e a Elara não é uma amo plos, mas eu tinha força, né, sei, não me cari ela. Depois eu disse, a minha ligação com o Magmuro, que é o Ligmão de Lete, pronto, e de Lourdes, ela me deu para a Tonva, todo o Ligmão de Lete não vai, e eu disse, ele se dizia, a Telare não vai, pronto, e de Lourdes, ela me deu para a Tonva, a Telare não vai. Bem, a mensagem que eu tinha para ele, que ela controla forças de na Macari, para a Tubele e a Tahu organiza o Inusama, que a guerrilha é a tu lado. O comandante de Alicente seria a Telare Novama, que seria de Angô, o comandante Lacana, o comandante de Sineia, Tsisugua Nova. Nem que seria Fofali, é uma bala, acompanhar, o Baculio Sira, companhia Rua Nova, oxe, companhia é uma mercedia que deito. Ia tinan rihung ida tu sia hitu nulu resing walu ia tempo nebe Xanana Guzmán nomeado nuda responsabilidade guerrilha ba Ponta Leste ia momento nebamos população bara kwak mate. Ia tempo difícil nilaran ia fulan setembro Xanana Guzmán sofre moras malaria no ia momento neba sirahetan saudoso holinacha nudar uang husi inan jacinta hodi lori Xanana bahela ia fatu kuak ne hodi hetan tratamento husi saudoso jacinta. Enquanto o líder resistência não nos promete se a dia fatinha, mas pela os interesses políticos nian, também fatinha nesta fatinha histórico do líder nerasi. Gênio Fernandes Clementino Maia, GMN.